sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memórias sobrenatural. Pessoal, tô fazendo o retorno aqui, ok? O local é um retorno, certo? Minha primeira vez aqui foi impressionante, a comunicação no K2. Usei o Spirit Box, certo? A comunicação foi impressionante aqui no local, certo? Ela me marcou muito, pessoal. Ah, porque já passei diversas coisas, mas fazer um contato no K2 e ter uma comunicação sendo respondido dessa forma, certo? Até ali o Spirit Box, ele dava uns apagão. A forma que o Spirit Box teve o contato, a relação foi diferente. Para quem assistiu aí, tá? Tô me arrepiando aqui, pessoal, porque é o seguinte, eu tô escutando uma voz que eu acredito que essa câmera aqui não deve estar pegando o áudio. Se fosse a antiga que tá aqui comigo aqui, talvez ela até pegaria. Apesar que o vento tá um pouco forte, então ficaria assim, ó, fazendo barulho, certo? Então, logo ali ao lado tem um bambuzal, para quem já assistiu sabe aqui do que eu tô falando, do local. Para as pessoas que ainda não assistiram, certo? Assiste aí. Eu vou estar deixando o link da minha primeira gravação aqui. Tá? Para vocês estarem assistindo aí, para quem ainda não conhece, certo? Eu escutei algo aqui agora. A minha cabeça tá um pouco doendo, certo? Pessoal, é o seguinte. Eu fiz a primeira filmagem aqui, foi impressionante, certo? No dia seguinte, quando amanheceu, quando eu acordei, olhei do lado, eu vi uma menininha. Foi um flash rápido e sumiu, tá? Hoje, quando eu cheguei da edição, ainda estava durante o dia, meu pai veio falando que saiu uma cobra ali da pia do banheiro. Impressão é que aparenta ter algo. Cara, eu olho para a câmera aqui, eu vejo coisa atrás, eu não sei o que que é. Pode ser que seja algum reflexo de algo, coisa do tipo ali. Olha o cigarro chega. O cigarro chega, cai até o. A brasa aqui, ó. Tá, vou estar acendendo outro cigarro logo após aqui. Então é o seguinte, pessoal. Tô fazendo esse retorno, certo? Não sei se eu vou obter uma comunicação. Vou estar tentando, certo? Mas caso haja uma comunicação aqui no local, eu vou tentar, certo? Caso haja uma comunicação aqui no local, certo? Eu tô arrepiado. Isso aí eu posso garantir para vocês, que meus braços estão arrepiados aqui até minha canela, certo? Caso haja uma comunicação, vou estar usando aqui o K2, vou estar... É complicado, vocês não têm noção. Vou estar usando o K2, vou estar usando o Spirit Box, tá? Tudo para tentar obter algo aqui para vocês. E é isso, não garanto nada, certo? Mas é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Outra coisa, pessoal... Vou fazer a mesma caminhada que eu fiz aqui, a mesma forma que eu gravei a primeira vez, eu vou fazer a mesma coisa, tá? Vou estar mostrando a casa ao redor, certo? Vou até lá a parte do bambu, onde eu escutei uma voz quase agora, certo? E vou estar caindo para dentro do local, certo? Não estou entendendo, tá dando uma tremida na mão aqui, mas é isso. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Pra mim aqui, posicionando a câmera na mão melhor. Dessa vez eu tô com um pedestral aqui também, tá, pessoal? Caso eu precise estar posicionando em algum lugar ali diferenciado, que não tem uma base pra câmera. Deixa eu tirar de novo da mão aqui a câmera. Poder acender o cigarro. Ai, ai. E é isso. Opa.
bem arrepiado aqui, pessoal, mas também devido, tá? Lembrar do que eu passei no local, certo? Vou repetir. Não tenho a certeza. Olha aqui, ó. Eu vou mostrar para vocês, certo? Olha isso. Tô arrepiado. Não tenho a certeza se eu vou obter algo aqui, tá? Comecei já a ver coisa do lado, minha nossa. Tá um cheiro diferenciado aqui no momento. Eu tô sentindo um cheiro diferenciado aonde as minhas pernas estão arrepiadas até a coxa. Eu lembro que eu tava gravando aqui nessa parte aqui, pessoal, na primeira gravação. Teve um comentário. Tem uns bichos voando aqui enchendo o saco, hein? Teve um comentário de uma pessoa que disse que já tava vendo coisas aqui, certo? Eu preciso estar assistindo novamente para ver se nos momentos que ela disse que tinha visto algo aqui próximo, tá? Mas é isso. Repetindo aqui, eu vou fazer o mesmo caminho, certo? Vou contar pra vocês o que eu passei no outro vídeo. E assim. Nossa, tem bicho pra todo lado aqui, pessoal. E assim vai ser até eu entrar no local, ok? Bom. Eu vim aqui pela primeira vez. Aqui. Foi a terceira comunicação que eu tive, que foi quando eu liguei o K2 aqui nesse lugar, certo? Ele bateu no vermelho, ok? A minha primeira comunicação, pessoal, foi aqui, certo? Bem aqui, ó. Quando eu escutei passos próximo a mim. Aqui foi aonde eu usei o gravador, certo? Aqui na minha testa não foi legal. Ai, ai. Com certeza isso aqui. Só não sei se esse é o banheiro masculino e de lá o feminino. Até porque aqui não tem nada escrito e é antigo. Não tenho certeza. Talvez deveria existir algo aqui, ó. Olha lá. Escrito, certo? Ali, ó. Está muito apagado. Tô sentindo uma dor nas minhas costas, pessoal. Talvez pode ser algo, mas ainda vou segurar aqui antes de usar aqui o K2 ou algo do tipo. Tá dando tipo como se fosse tivesse tomado uma porrada nas costas. Ali tem uma abelha, ok? Comecei a gravar, a lanterna de peito já tá queimando. Estranho, né? Comecei a gravar agora, já tá queimando aqui na minha mão. Olha aqui, ó. Ainda suando, hein, ó. Deixa eu tentar mostrar pra vocês. Olha aqui, ó. E a mão suando, ó. Tá? Olha isso, ó. Vermelho e suando. Você é louco. Aqui, pessoal, quando eu passei aqui, ó. Tá?
que também eu escutei passos, eu sabia que tinha uma presença aqui ao meu redor, nesse momento, certo? Tô arrepiado pra caramba agora, pessoal. Ok? Se eu não me engano, eu entrei. Não recordo direito, mas acho que eu entrei. Eu vi algo passando aqui, que me chamou a atenção. E foi onde eu fui aqui próximo ao bambuzal, que é onde eu vou estar indo agora. Eu vou quieto aqui pra ver se pega alguma voz ou algo do tipo que eu escutei, tanto agora como na primeira gravação. Opa, opa! Ah! Bem na hora que eu tava jogando cigarro fora. Você é louco? Ah, não é fácil, tá? Caramba, meu. Coração foi a mil aqui agora. Você é louco? Acho que ainda é cedo pra fazer perguntas. Ainda tô sentindo dor nas costas. Parece, né? Melhor trazer o zoom aqui. Não vou dizer que eu estou um pouco ansioso, sim, para estar entrando lá. Talvez isso não seja bom para manter uma comunicação. E o dia que eu vim aqui, pessoal, minha mão tá suando, hein? E o dia que eu vim aqui, pessoal, eu tava um pouco meio para baixo. Sei lá, talvez as energias tenham... Opa. Bom, vamos lá. O que eu vou fazer? O mesmo percurso. Em vez de entrar, vou dar mais uma volta na casa. Certo? A única diferença é que a primeira vez eu já tinha entrado. Na casa não, na escolinha. Hoje eu tenho a certeza que é uma escolinha. Tem o quadro negro ali, tá? Vou repetir, não tenho certeza se eu vou obter algo, pessoal. Porque foi impressionante. Certo? Mas eu vou estar tentando. Ok? Vou falar pra vocês que eu já vi vultos em lugares. Vi entidades sentadas. Que eu já fiz retorno. E foi difícil estar encontrando novamente. Certo? Meu coração tá batendo um pouco diferenciado agora. Mas... assim que eu ligar o K2 aqui agora, pessoal. Eu vou desligar um pouco a lanterna de peito. Certo? Tá difícil segurar ela aqui, de tão quente. Parece que eu vi algo ali dentro, mas pode ter sido a sombra da própria lanterna. Então vamos lá. Ai, minha nossa. Desligando aqui a lanterna de peito. Melhorar aqui a lanterna de testa. Deixa eu ver melhor aqui, que isso tem que ficar bom pra vocês. Isso. Um pouco mais fechado. Certo? Tô pegando o aparelho aqui. Ok? O aparelho tá aqui. Vou estar ligando. O aparelho K2 está ligado, ok? Tô sentindo dores nas costas, eu não sei o porquê, tá? Vou repetir, pessoal. Eu não tenho certeza se eu vou ter um contato. Mas espero ter algo aqui, tá? Isso doeu até minha barriga. Existe algo aqui nesse lugar que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Existe algo aqui nesse lugar que possa estar se aproximando aqui, entrando em comunicação comigo, através desse aparelho?
em mim aqui, pessoal. Vou estar posicionando ele aqui, certo? Pra mim poder acender o cigarro. Vou pegar uma distância. Tô pegando um cigarro aqui, manter a câmera no aparelho, certo? Como eu falei pra vocês, não é sempre que tem uma comunicação no mesmo lugar, certo? Possa ser também questão de horário, ou dias, ou coisas relacionadas com isso, tá? Então, por isso que não é fácil, e é por isso que a gravação que eu fiz aqui, quando eu peguei as coisas, eu segurei mesmo. Fiquei um tempão aqui usando o Spirit Box, o K2, porque foi impressionante. Existe algo aqui que ele está entrando em comunicação comigo nesse momento? Existe algo aqui nesse local que possa estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Olha aqui, pessoal. Vocês verem. Extremamente arrepiado, tá? Mas é devido aos meus sentimentos também do local, certo? Opa! Olha isso! Olha isso! Olha isso! Cara, eu sabia! Cara, eu sabia! Vocês viram, pessoal? Cara! Tô dando uma tremidinha aqui porque não é legal, tá? É um sentimento mesmo, tá? Eu peço que vós entre... Opa! Cara, eu vi um vulto aqui ao meu lado. Já encostou, ok? Já encostou, eu estou extremamente arrepiado de agora. Tá de enrugar o couro aqui, certo? Houve sim uma comunicação, ok? Se comunique comigo... Opa, opa, cara, os matos vai relando, não é fácil, tá? Se comunique comigo nesse momento... Aproxime-se aqui e se comunique comigo através desse aparelho. Houve um leve contato. Pessoal, é o seguinte, às vezes demora um pouco para estar interagindo totalmente, certo? Não é fácil. Eu vou estar caindo para dentro, certo? Houve um contato ali sim, ok? Espero estar pegando bem nítido aí a visão para vocês, porque a lanterna de peito ajuda bastante, ela está desligada aqui, certo? Bom, eu vou estar entrando aqui. Peço licença aqui do local. Opa, vi um orbe passando aqui, pessoal. Teve um orbe que passou aqui. A câmera estava meio abaixada, certo? É impressionante que eu fico arrepiado do começo, desde a abertura até agora. Opa, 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 opa. Ah, eu vi novamente aqui que piscou no amarelo, ok? Não tenha medo, se comunique comigo nesse momento, através desse aparelho. Não sei pra ninguém aqui, pessoal. Tô sentindo fortes dores nas minhas costas. É você que tá causando isso? Cê é louco. Olha isso, pessoal.
Por que você está causando essa dor nas minhas costas? Você pode dizer algo para mim através desse aparelho? Para aí, presidente. Se aproxime mais. Faça que esse aparelho chegue mais forte aqui nas luzes. Aí, ó. Tá chegando no amarelo. Vamos lá, se comunique. O porquê da vossa presença aqui tá forçando algo em minhas costas. Meu cigarro ali, ok? Os meus braços estão totalmente suados, pessoal, certo? Eu vou estar mostrando pra vocês, na verdade é um braço só. Vou mostrar aqui pra vocês. Opa, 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 olha lá, tá? Impressionante. Olha aqui, ó, olha o braço suado, ok? Olha isso, espero que a câmera esteja pegando certinho aí, ok? Ai, minhas costas estão doendo demais, pessoal. Tem algo aqui, nesse lugar, que está tendo um contato comigo nesse momento, que está causando essa dor nas minhas costas. Meu nome é Ulisses Deadline. Eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui nesse lugar, nesse momento. Vamos de passo aqui do lado. Certo, pessoal? Ah, vou estar... Opa, opa, olha lá. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha isso. Deixa eu inverter aqui, certo? Tá clareando aqui em mim. Ok. Segurando aqui a lanterna. Deixa eu ver se pega lá o aparelho. Ok. Acho que eu vou ter que apagar aqui, deixa eu ver se vai ficar muito escuro. Acho que dá, né? Cadê o aparelho? Tô perdido aqui agora. É isso. Tô com o pedestral aqui, tá? O tripé tá aqui ao lado. Tá um pouco ruim de agachar aqui, que ele pega na cintura. Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento, através desse aparelho. Olha lá. Vocês viram? É impressionante. Eu sei que vós está aqui nesse momento. Cara, parece ter um rosto aqui na câmera. Tô inteiro arrepiado. A minha presença te incomoda aqui? A minha presença te incomoda aqui nesse lugar? Se aproxime aqui nesse momento. Se comunique comigo, por favor, através desse aparelho. É, eu como eu falo, pessoal, tá? É como eu falo pra vocês. O aparelho tá ali ao lado, certo? É... Vou tá tirando aqui o pedestral, o tripé. Pera aí, que é muita coisa enfiada aqui. Vocês não tem noção. Deixa eu posicionar a câmera aqui, certo? Não é fácil. Ok. Vou abaixar aqui. Essa lanterna virada pra mim. Vou fazer o seguinte, eu vou pegar aqui o K2, vou deixar ele aqui ligado, tá? E se ele acender, ele vai aparecer pra vocês,
Certo, a lanterna tá enfiada aqui, mas tá clareando um pouco, que ajuda. Até eu esticar aqui o tripé, certo? Opa, deixa eu aparecer aqui. Bom, pessoal, existem aparelhos aqui sim, tá? Junto a mim, como lanternas, celular, certo? Mas elas não são capazes de fazer isso. Vocês estão vendo aí. Vocês viram aí no último vídeo, foi muito forte, ok? Opa, opa, olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso. Deixa eu desligar essa lanterna de peito aqui. Ela tá pegando fogo. Deixa o aparelho aqui, certo? É uma filmagem que requer de um tempo, pessoal, para estar obtendo algo, certo? Não é bem assim, ok? Tô posicionando aqui a câmera, certo? Vou pôr ela um pouco mais aqui afastada. Vou pegar essa outra lanterna que tem aqui. Tem uma outra câmera aqui que está comigo. Eu acredito que deve estar. Tá legal. Aqui, se eu vier aqui. Está abaixando, mas está totalmente fora. É difícil. Vou tentar estabilizar aqui. Certo? Ok. Ah, tá, entendi. A câmera tá no zoom. Ok, agora sim. Bom. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. É impressionante, tá? Foi impressionante. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Cara, eu me arrepio, pessoal. Eu me arrepio. O braço fica enrugado. Vocês não têm noção, tá? Na última vez que eu estive aqui, no caso, foi a primeira que eu tive uma comunicação com vós que estáis aqui. Eu sei que está aqui, certo? Tá dando um eco aqui. Correto? Estou escutando um eco aqui nesse momento. Eu não estou entendendo o porquê isso está vindo aos meus ouvidos, pessoal. Tá? Tem um eco no meu ouvido. Ok? Se comunique comigo nesse momento. Através desse aparelho. Olha isso. Eu tô com um cigarro aqui. Isso te interessa? Te interessa esse cigarro? Vai chegar no vermelho pra mim se te interessa esse cigarro? Eu posso estar acendendo esse cigarro? Impressionante o contato aqui, tá, pessoal? O aparelho, ele chega no vermelho. Ele chegou até o laranja, ok? O cigarro tá aqui. Certo? Opa, opa. Tá, foi um besouro. Ok, foi um besouro aqui ao meu lado. Eu achei que era algo que estava aqui bem próximo. É, já andando aqui, ou algo poderia acontecer. Até porque o local aqui, pessoal, tem muitas telhas lá em cima que não é bacana. Certo? O cigarro tá aceso aqui. Isso te incomoda? Responda com sim acendendo. E com não, você não precisa entrar em comunicação no aparelho. Existe algo aqui nesse lugar que possa estar entrando em comunicação comigo agora, nesse momento? Primeira vez que eu estive aqui, eu tive um contato com o que há aqui no local. E pelo que eu entendi, havia um homem e uma mulher aqui. Ainda permanece aqui nesse local?
ainda permanece aqui nesse local? Se comunique comigo através desse aparelho. Eu dei uma diminuída aqui nos arrepios, tá, pessoal? Eu tive também uma comunicação no Spirit Box, que eu escutei o teu nome. E eu vou dizer o teu nome aqui. Se for esse o nome, eu peço que vós corresponda comigo no aparelho. Quem está aqui nesse momento, a presença que está aqui nesse momento, o teu nome é Jimmy? Se comunique comigo nesse momento. A minha luz te incomoda aqui. Eu vou apagar a lanterna de testa, tá, pessoal? Deixar só dessa forma que vocês estão vendo aí, ok? Opa, parece que eu vi ou foi impressão errada. Me deu uma arrepiada aqui de novo, tá? Me deu uma arrepiada aqui novamente. Olha os braços, ó. Parece que enruga aqui, pessoal. Isso aqui parece que enruga. Já esse aqui arrepia bastante. Eu peço que vós entre em comunicação comigo nesse momento, através desse aparelho. Se comunique, não tenha medo. Diga algo pra mim. Espero que vós faça contato comigo nesse momento. Opa, opa, olha lá. Não tenha medo, se comunique. Existe algo aqui que eu possa estar fazendo para te ajudar? Entre em comunicação, eu peço. Eu tô sentindo, pessoal. Eu tô sentindo fortes dores aqui nas costas. É, não é uma dor espalhada. É uma dor focada, como se fosse... tivesse tomado uma porrada e fica naquele lugar. Ou então uma ferroada. Entendeu? É isso que eu tô sentindo nesse momento. Certo? Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. Eu espero ter um contato com vós um pouco maior. Eu posso estar tendo esse contato com o que existe aqui? Vós pode estar entrando em comunicação comigo? Quando eu gravei aqui na noite, no dia seguinte, eu vi uma menininha. E essa menininha... ela apareceu do lado da minha cama. Existe algo relacionado a ela? Aqui nesse lugar? E o porquê da relação com ela aqui neste lugar? Se comunique comigo, fale comigo através desse aparelho. Eu não estou aqui para confrontar. Eu só espero estar tendo uma comunicação com o que há aqui no lugar. Entrando aqui, pessoal, vocês não tem noção. Olha isso, tá me ferroando aqui pro lado de dentro.
Isso, se comunique comigo. Olha isso, olha isso. O Vicente me ferrou mesmo. Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. Peço licença aqui, tá? Vou colocar aqui, ó, nessa posição, certo? Se comunique comigo nesse momento. O porquê da vossa presença aqui? Algo te fez mal aqui no passado? Bom, pessoal, já tem um tempo aqui de gravação, certo? O que vocês viram foi isso aí. Tá? Tá tendo uma comunicação? Tá tendo? Sim. Pouca? Tá tendo? Existe algo aqui? Existe. Está aqui nesse local. Certo? É demorado para obter algo. Dessa vez não tá tão forte igual da última vez. Tá? Tô acendendo um cigarro aqui. Meu cigarro te incomoda aqui nesse local? Entre em comunicação comigo, não tenha medo. Se aproxime. Diga o porquê da vossa presença. Eu posso te ajudar em algo aqui? Meu nome é Ulisses Deadline. Eu gostaria de saber quem que é Jimmy. Se comunique comigo. Meu nome não é Jimmy. Olha isso, pessoal. Aqui é o meu lado. Olha isso, aqui é o meu lado. Pra vocês verem. Olha isso, é de arrepiar. É impressionante. Olha isso. Se aproxime aqui do aparelho. Eu peço a vossa presença aqui nesse momento. Se aproxime mais desse aparelho. Eu peço a vossa presença aqui nesse momento. Bom, pessoal, o que acontece? Opa, opa. O que acontece, pessoal? Eu escutei um plum na câmera, eu achei que ela tinha desligado. Eu acredito que essa câmera, ela deve ter um timer de tempo de gravação, ela deve fazer um corte e continuar gravando. Então o que acontece? Vocês vão ver que teve um corte aí, porque eu escutei um plum na câmera, certo? Então o que eu fiz? Eu levantei urgente para ver o que que era, certo? Houve um corte, mas ela continuou, certo? E foi aonde eu desliguei, acabei apagando esse momento que eu levantei e fui aí, só pra... Porque é difícil tá vendo os takes dela, dessa câmera. É complicado, quando grava assim é difícil ver, é difícil acertar ali pra tá assistindo. Certo? O que acontece? Foi feito um corte. Por quê? Porque eu levantei, fui até a câmera e apertei o stop. Eu fiquei na dúvida se tinha gravado a primeira parte que vocês viram da abertura e até o momento que eu fiquei aqui joelhado. Certo? Olha aí. Olha aí. Olha isso, olha isso.
Olha isso. Quer dizer, a energia, pessoal, que eu tô sentindo nas costas, infelizmente, tá muito próxima a mim, praticamente quase que nas minhas costas. Os bichos vão sentando horrível. A comunicação, tá? Olha isso. Olha isso. Olha isso. Pra vocês verem. Então o que acontece, pessoal? Não é uma coisa constante que tá aqui, certo? Deixa eu virar aqui pra vocês. Apagar minha lanterna aqui de testa. Não é uma coisa constante que mantém igual da última vez que tá tendo aqui. Tá um pouco difícil. Existe, existe. Mas tá tendo... Existe algo. Eu vou estar fazendo a pergunta aqui agora. Existe algo aqui nesse local. Está te obstruindo de entrar em comunicação comigo nesse momento? Bom, pessoal, só para explicar para vocês, a dor nas minhas costas já passou, ok? Opa, olha aí. Pra não ficar um vídeo muito grande, pessoal, vou estar fazendo o seguinte, tá? Pra não ficar um vídeo muito grande, certo? Eu vou estar desligando a câmera nesse momento, ok? Eu vou esperar a energia que tem aqui no local se aproximar de mim de uma forma diferenciada e que entre melhor em contato nesse aparelho, certo? E eu volto a ligar a câmera. Vou deixar nessa mesma posição, porque senão o vídeo vai ficar gigantesco. Certo? E a gente vai ter simplesmente um contato aqui com o K2. E eu espero aumentar o contato aqui para mim poder estar fazendo um Spirit Box aqui no local. Ok? Vou deixar aqui não. Eu vou passar um tempo aqui, pessoal. E a hora que o negócio estralar aqui no aparelho, eu volto a ligar. Opa! Olha isso. Olha isso, ó. Existe um contato aqui, sim. Olha isso, ó. Entre em comunicação comigo nesse momento. Isso, muito obrigado. Continua. Continua entrando em comunicação. Diga algo para mim. Diga algo nesse momento aqui através desse aparelho. Mostra a tua presença aqui no local. Aí, se aproxime, não tenha medo, se aproxime de mim, não tenha medo, aumente a comunicação, isso, continue dessa forma, continue, olha isso pessoal, olha aqui, ó. Olha isso o braço, ó. Olha isso, totalmente arrepiado, cara, é impressionante, não tenha medo, continue a comunicação comigo nesse momento. Não é fácil, tá? O aparelho tá ligado. Eu vou estar dando stop aqui na câmera, certo? Não é a minha vontade. Deveria deixá-la ligada o tempo todo. Mas vai ficar um vídeo enorme. Eu vou esperar o negócio estralar melhor aqui, tá, pessoal?
Bom, pessoal, o que eu fiz? Eu peguei, eu desliguei a câmera. Eu passei aqui quase que uns 40 minutos, eu acredito. Não sei se foi tudo isso, foi menos. Eu não sei direito o tempo que eu passei aqui tentando entrar em comunicação. Tinha hora que batia no vermelho. Mas o que acontece, pessoal? O aparelho exala. Ele vai até o vermelho, volta, dá umas piscadinhas no verde, vai até amarelo, laranja. E demora para voltar a comunicação. Fiz várias perguntas aqui com a câmera desligada. Eu desliguei as luzes, fiquei no escuro. Tentei entrar em comunicação com o QA. O que acontece é o seguinte, pessoal, não é fácil, certo? E então o que acontece? A comunicação aqui vai e volta. É difícil, certo? É difícil, tá? Eu não sei o porquê da demora hoje. Eu fiz algumas perguntas aqui sobre a pessoa Jimmy aqui, tá? Eu vou estar fazendo o seguinte, eu vou pegar o telefone novamente, vou estar ligando. Na verdade, o que eu fiz? Eu, nesse intervalo, eu também fui até o carro, peguei uma vela ali, que já é usada de outros lugares, certo? Opa! Eu vou estar acendendo essa vela aqui, para tentar entrar em comunicação aqui com o que há no lugar, certo? Existe algo aqui nesse local que ele está entrando em comunicação comigo nesse momento, que essa vela sirva de luz para que venha até aquele local e tenha um contato comigo nesse momento. Se manifeste aqui agora. A luz dessa vela te incomoda? Vou perguntar, a luz dessa vela te incomoda aqui no local? Isso, se comunique comigo. Se comunique comigo. Faça essa comunicação comigo aqui nesse momento. Se aproxime aqui agora. Eu posso estar usando o aparelho Spirit Box aqui para comunicar com vós nesse momento. Tá pegando o aparelho aqui, pessoal? Tá ligando, tá? Pegando legal lá, tá, pessoal? Ok? Meu nome é Ulisses Deadline. Eu espero estar entrando em comunicação com o QA aqui no local nesse momento. Da última vez eu tive uma comunicação e o teu nome foi Jimmy. Novamente pra mim? A entidade que está aqui nesse local, o teu nome é Jimmy? É Jimmy que está aqui nesse local?
menina que apareceu pra mim do lado da minha cama está aqui nesse momento agora? Diga algo pra mim através desse aparelho. Existe uma mulher presente aqui nesse lugar? E você, mulher que está presente aqui, pode dizer teu nome aqui pra mim? Algo pra mim entender um pouco da história aqui, eu posso estar te ajudando em alguma coisa? A minha presença te incomoda aqui nesse lugar? Pode ser mais claro pra mim aqui nesse lugar? Eu não estou aqui pra falar de mim. Eu quero saber de vós. Vós pode se comunicar comigo nesse momento através desse aparelho? Tem algo que te bloqueia a entrar em comunicação comigo aqui? Mas eu peço que vós entre em comunicação comigo agora aqui, nesse lugar. Pessoal, tô tentando a comunicação aqui. Já é 11h30 da noite, certo? Agora 23h28, certo? Vou estar mostrando aqui mais próximo aqui, ó. Tá, não sei se tá pegando aí. Ok? Olha isso, pessoal. Nesse momento.
aqui, pessoal. Tá? Houve sim uma comunicação, certo? Não foi como da outra gravação, ok? Vou estar desligando o aparelho aqui. Estou guardando o aparelho, certo? Estou tirando aqui a lanterna que ficou em cima da câmera. Estou desligando. Ok? Guardando aqui também. Cara, estranho, a vela apagou, nem vi apagando. Opa, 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 opa! Opa, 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 opa! Cara, escuta, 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 escuta! Cara, que sentimento, meu estômago tá doendo aqui agora! Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, impressionante, cara, dá uma olhada nisso. Cara, cê é louco. Ai. Cara, cê é louco. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, cara, olha isso, pessoal. Cara, é impressionante, mano. E dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Olha isso, pra vocês verem. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Cara do céu, cê é louco. Cara, vocês têm noção disso, pessoal? Cara, cê é louco. Cara, cê é louco. É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Guerra biológica, só você não vê.